começamos agora mais um Conexão Cultura, um programa que traz para você artistas, músicos, escritores, pintores, enfim, pessoas que têm arte e que têm história para contar. E quem está hoje aqui no Conexão Cultura é um artista plástico conhecido como Pintor de Veneza, a cidade que ele elegeu para mostrar nas telas, com cores bem trabalhadas, a sensibilidade e o encantamento que esse pedacinho mágico da Itália possui. É com muita alegria que nós recebemos aqui Jeová dos Santos. Obrigada, Jeová. É um prazer entrevistá-lo e contar um pouquinho da sua história para o nosso telespectador. Eu que agradeço, Ângela, essa oportunidade de estar aqui com vocês. A gente se sente muito alegre porque o espaço artístico-cultural no país é muito restrito, né? Sempre que surge assim, uma oportunidade, os artistas são necessitados e a gente se sente muito bem e está presente quando acontece algo relacionado ao nosso trabalho, que é a arte, né? Que é uma coisa que ainda é precária, devido ao nosso país não ter essa tradição, né, em termos culturais, mas agora que já começou, parece que clarear a mente dos brasileiros e o barco e as coisas estão fluindo agora. Porque a pintura dá um novo colorido à vida, né? Ah, a pintura traz, ela traduz a alegria. Leva você para longe, é uma coisa assim maravilhosa, desperta em você sentimentos dos mais variados. Algumas telas mostram tristeza, algumas, assim, nostalgia. Algumas telas, alegria. Você sente assim também quando você pinta? Olha, praticamente sim. Que a arte, ela é um pouco do que a gente tem no interior. Por exemplo, o artista, geralmente, ele não pinta preocupado com o que vai aparentar depois o resultado. Ele pinta o que ele sente. O que ele sente, exatamente. É o expressionismo, né? A famosa técnica expressionista. O artista expressa aquilo que ele sente. No meu caso, já sou obrigado a fazer o impressionismo, que é uma técnica feita sem definições para agradar o público. A gente é obrigado a pintar para agradar o público, senão não tem como viver disso. Aí você não põe imagens que podem chocar, imagens que, pelo que você está sentindo naquele momento, imagens mais agressivas. Você, no teu trabalho, você mostra o que as pessoas vão olhar e, oh, que lindo! É bem isso? Exatamente. Quando eu quero fazer algo pessoal para mim, para me descarregar na tela, daí às vezes eu faço algo que possa chocar. Mas só que geralmente essas obras eu não costumo mostrar. Uhum. Tem um amigo meu, um artista... Um desabafo. Uhum. Tem um pintor amigo meu famoso de São Paulo, que ele fala assim, olha, todo quadro que eu não gosto, eu dou de presente para pessoa que eu não gosto. Ai, judiação. Não é meu caso, não, viu? Não, que bom. Quando é que você se descobriu como artista, Jeová? Olha, minha mãe era uma escritora, né? Meu pai gostava, muito simples, né? Um senhor negro, gostava de colecionar pedras. Pedras? Pedras, ele colecionava. E lá no sítio que a gente morava, a gente não tinha, assim, muita condição, não tinha caderno, nada, né? Então lá eu pegava, assim, um pedacinho de madeira e eu alisava a terra, assim. Aí eu pegava o palito e ficava desenhando. E desenhava ali, na terra? Na terra. Não conhecia tinta, nada. Foi aí que você percebeu que você tinha dom para o desenho? Nem eu percebi, sabe? Mas as pessoas falavam, olha, desenha bem. Na escola pediam para fazer os trabalhos escolares, né? Então teve incentivo da escola, teve incentivo de alguém mais que te... Não, segue, vai adiante com a pintura? Olha, mais ou menos, porque a minha tia falava assim, para com isso, isso não dá futuro, não. Ainda bem que você não seguiu, hein? Nem todos os conselhos, nem todos os conselhos são bons. E os seus primeiros trabalhos, depois que você começou a desenhar na terra, na escola, como é que foi? Foi em tela, foi em papel, foi com lápis, com tinta? Como é que você começou então, a trabalhar? Então, daí eu não tinha material artístico, né? Então eu fazia a própria tinta com cola, argila, cores... clorofila de plantas, eu formava. Gente, olha aí, olha que coisa bacana. Quando a gente quer uma coisa, realmente a gente consegue. Basta ter vontade e aí vem a criatividade. Você misturava o que para conseguir a tinta? Argila, clorofila de planta, terra, pó de carvão. E depois, futuramente, eu fui descobrir aqueles pó e xadrez que eles usam para fazer... Para misturar na tinta. Eu comecei a misturar com óleo e fazer minhas tintas daí. Eu não conhecia tinta óleo ainda, né? Aí mais tarde eu fui conhecer a tinta látex, comecei a pintar casa, fazer letreiro. E para mim aquilo era como se fosse, né? E ao mesmo tempo tinha o Cine Santa Maria, que fazia a produção do filme Mazarop, né? Tá. E naquela época não tinha essas impressoras laser que tem hoje. Daí eu comecei Imagina a pintar os quadros de cinema. Eu fazia os quadros, tipo assim, painel de 3x9. Eu viajava o estado de São Paulo fazendo isso. Mas você pegava o quê? Você pegava o filme, você pegava... Eles pegavam uma pequena fotografia, A fotografia. Como não tinha aqueles banners grandes, era muito caro, eu fazia na tinta.
Eu viajava fazendo... Rosto, tudo? Cine Peduti, Cine Santa Maria, Presidente Prudente, Rancharia, Assis, Sorocaba, São Paulo, viajava. É, porque não tinha banner, não tinha nada. Daí eu tava vivendo bem disso. Até que começou a surgir a computação, aí eles já não estavam precisando mais do meu serviço. Daí eu comecei a ficar sem serviço daí. E aí você foi para quê? Você começou, já você pintava as telas. Aí você começou a pintar as telas. E as tintas já entraram, as tintas a óleo próprias, ou não ainda? Então, daí eu comecei a conhecer as tintas a óleo a partir da década de 1980, que eu comecei a conhecer, ganhei os primeiros tubinhos de tinta. Eu fiquei encantado com aquilo. Não acreditava. Daí eu não tinha pincel para pintar na época, eu pegava um pedacinho de cegueta e usava, que é a espátula de hoje. Ai, olha que interessante. Quer dizer, então, que o seu trabalho espatulado, ele vem da necessidade do... Necessidade não é bem a palavra. Do desejo de pintar e não ter o... Até teve um tempo que eu não tinha pincel, né? Daí eu fui num circo gigo que tinha na cidade. Aí eu tinha um camelo, sabe, encostado na grade, com os pelos pra fora. Eu cortava o camelo, dava um pincel bom. Aí ele pegava aqueles caninhos de antena, amassava e fazia os pincéis. Criativo. E pintava com isso. Criativo você, não? Não podia comprar material. Mas tudo isso aí foi um processo que fez eu desenvolver, sabe? Isso tá parecendo, se vira nos 30. Muito bacana, mas parabéns, Jeová. Mas isso tudo influenciou no meu aprendizado com claro. O tempo, né? Aliás, todas as coisas que a gente faz na vida, né? No momento a gente não sabe por quê, mas todas elas têm uma razão. Veja hoje, o seu trabalho com espátula é uma coisa marcante. Ou seja, a espátula começou do quê? Lá atrás, de uma necessidade. E você foi aperfeiçoando, claro, desenvolvendo. Fantástico. Fantástico. Bom, aí você fez algum curso de pintura aqui no Brasil ou não? Olha, eu sempre aprendi, sempre me inspirei em brasileiros, né? Eu nunca valorizei pessoas de fora, né? Eu valorizo mais quem anda aqui. Aí eu sempre estudei, pesquisava, pintava ao vivo para aprender o ponto de fuga e a perspectiva dos locais, para fazer os desenhos, eu sempre estava ali ao vivo. E depois de muito tempo eu fui desenvolvendo e ficou interessante. Aí em 1983 eu conheci uma grande professora de arte chamada Ida Zami, uma das melhores aquarelistas que complementou o que eu precisava, porque ela fazia uma aquarela tão fantástica. Aquela baita experiência, uma senhora que já tinha na época, já faleceu, uma idade muito avançada. Daí eu descobri que ela, para fazer aquarela, ela também utilizava o material que eu utilizava, que era argila, clorofila. Daí ela até o riacho, ela fazia tirar o excesso do papel para fazer o efeito. Aí ela me deu umas aulas. Aqui no Brasil? No Brasil, inclusive em Sorocaba, na Delegacia de Cultura do Estado, a qual fui professor mais tarde. E você pintou na rua aqui em Sorocaba também, não pintou? Ah, pintei eu lembro todos os disso. Monumentos históricos de Sorocaba. Catedral, Mosteiro de São Bento. Você pintava ali na rua, como é que era? Levava o cavalete? Botava o cavalete ali na rua e ficava ali até terminar a tela. Às vezes ficava de um dia para o outro ali, o sereno. Mas... E a repercussão, as pessoas quando passavam, olhavam, olha, paravam? Era muito boa. O pessoal tinha curiosidade, eles perguntavam, queriam aprender. Isso para o artista faz muito bem para a gente. Aí você foi para a Itália logo depois desse período ou não? Então, depois eu estava pintando lá em São Paulo, na Praça da República, na década de... Já era professor da Casa da Cultura, né? Aí na década de 1980... Quer dizer, você já vivia da arte, então? Já estava vivendo disso. Tá. Já vivia da arte. Não vivia tão bem, mas vivia. A situação já tinha melhorado de quando começou a pintar na terra. Eu fabricava quase bons, eu não conseguia fazer um sanduíche bom. Aí você já tinha a tinta própria. Não, já estava bem daí. Aí já estava bem, já estava... pronto para ir para a Europa, foi quando eu fui para a Itália estudar. Mas aí foi algum convite? Você pintava na Praça da República, que você falava? Isso. E ali seu trabalho se tornou conhecido e partiu daí o convite? Foi a partir de lá. Era um libanês chamado Nazim Mohawad, que fez que eu fosse para Verona estudar, restauração e pintura. Depois de Verona, você foi para Veneza. Eu fiquei... Mas eu quero saber um pouquinho de Verona. De Verona. O que você sentiu a hora que você chegou? Estou num outro país. Porque é tudo diferente, né? Então, eu como eu tinha um pouquinho, às vezes eu tinha um pouquinho de... Às vezes eu conseguia dormir, às vezes não conseguia perder o sono. Eu tinha um problema de acordar e não sabia onde estava, porque eu mudava muito de casa. Às vezes eu estava aqui, às vezes ia para Belo Horizonte, para o Rio de Janeiro, viajar pintando o Brasil inteiro. Tinha Florianópolis. Eu sei que um belo dia eu acordei e estava em Verona. Estou na Europa. Estou em Verona. Daí eu comecei a olhar lá o Rio Adige, né? A casa de Julieta, a casa de Julieta, de Romeu e Julieta, que fica na Via Capela, sim, 23. Sim, Via Capela, Rua Cabelo, 23. E ali eu pintava em frente ali, a Arena de Verona, em frente à casa de Julieta. E eu já fazia restauração.
E ao mesmo é uma coisa tempo, incrível quando você conhece alguma coisa pela história e depois você fica frente a frente com isso, né? Não, a Casa de Julieta, todo dia eu tinha que ir lá, passar lá em frente, pôr o cavalete e pintar aquilo ao vivo. Era uma coisa assim, extraordinária. Aí, quando eu terminei o curso de restauração, meio que precário, aí foi quando eles fizeram a pergunta, quais os estilos que eu pintava. E aí você respondeu? Que eu pintava 5 temas diferentes, que eu pintava casario, natureza morta, paisagem, retrato e cavalos. Falei, acho que 6 temas. Você dizia que essas eram as suas especialidades. Isso. E aí, o que te responderam? Eu achei ótima a entrevista, a resposta, quando o Jeová me contou. Mas falaram assim, mas 5 temas? Não, não é vero, cozinha, que lei depende de 5 temas. Por quê? Eu falei, não, eu pinto... Aí ele falou, não, aqui na Itália é assim. Se você pinta 5 temas diferentes, você tem que ter 50 anos de pintura. Porque é 10 anos em cada tema. E você não tem isso de idade. Você vai passando. cada 10 anos, você acrescenta um. Você é obrigado a ficar 10 anos num tema para que ele adquira qualidade, para que ele adquira assim, um estilo consolidado. E aí, quando eles viram que você pintava realmente tudo isso, qual foi a resposta deles? Foi que eu tinha que fazer um estilo só por 10 anos para aprender. Ou seja, não aceitavam. Mesmo que você saiba fazer, você não pode falar que sabe. Aí você escolheu beleza ou não? Não, eu não escolhi. Daí eles falaram assim, hoje vai ter um trabalho feito na ópera, na città de Venezia, né? Aí eu fui em Venezia, né? Eu conheci direito. Aí cheguei lá, vi aquele lugar cheio, aquele rio, né? Aquele monte de vara fincada assim. Nunca tinha visto. Mas tudo bem, nós vamos para um rápido intervalo, Jeová. E daqui a pouquinho a gente vai contar a sua história em Veneza, que essa cidade motivou todo o trabalho que Jeová apresenta Sorocaba, apresenta no Brasil, apresenta no mundo e o tornou esse artista conhecido como pintor de Veneza. Nós voltamos já. A Prefeitura de Sorocaba e o SAI estão preparados para que uma água de qualidade chegue até você. 5 novos reservatórios foram implantados na cidade. A estação de tratamento do Cerrado foi modernizada. O novo anel adutor na Zona Norte foi concluído, além de outro de distribuição na Zona Sul. Também estão em andamento os projetos para ampliação e criação de novas estações de tratamento. Mas você também precisa fazer a sua parte. Feche sua torneira, abra sua mente. Essa é a Consciência Azul. Nós estamos de volta no Conexão Cultura, conversando com o artista plástico Jeová dos Santos. Jeová, mais uma vez, obrigada por sua presença aqui e nos contando, nos dando esse exemplo, exemplo de força de vontade, exemplo de determinação e que quando quer alguma coisa, vai lá e consegue. Coloca criatividade para funcionar e consegue. Antes de nós falarmos especificamente de Veneza, quero te fazer uma pergunta. A tua infância no Brasil foi difícil, adolescência também, e aí a partir daí que as coisas começaram a fluir, a melhorar. E a vida na Itália? Porque aí você mudou completamente, você saiu daqui, que você já estava habituado, já tinha trabalho, já viajava pelo Brasil. Quando você chegou lá, como foi a vida? Eu cheguei lá e o primeiro problema que eu tive foi com a alimentação, né? Aí eu estava com vontade de comer feijão e arroz, eu não sabia falar feijão nem arroz. Aí eu só sabia falar, io voglio mangiare arroz. Ele, arroz, e eu não capisco que sono arroz. Feijão, aí não capisco. Ah. Aí depois aí eu falei, feijão, fagioli. Sim, fagioli, va bene. Aí ele me trouxe um prato desse tamanho de cogumelo, ruim, preto. e aquele é fagioli, né? Ah. E depois que... Você não falava italiano? Tava aprendendo, né? Uh-huh. Daí arroz, eu fui descobrir que era riso, eu já tinha sofrido muito para aprender, sabe? O que você comia lá? Então, daí lá onde eu morava lá em Verona, que eu morava num porãozinho lá, difícil, eu não tinha muito dinheiro para se alimentar. Eu pintava os quadros na casa de Romeu e Julieta e eu não podia assinar nem vender. Eu entregava para a galeria. Eles que assinavam. Ah, tá. Daí eles cozinhavam macarrão assim com água, né? Mas simples assim. Aí pegava leite cru de caixinha e despejava dentro. Aí falava assim, Jeová, mangia che te fa bene, ragazzo. Macarrão com leite.
puro, sem tempero. Daí os primeiros meses ainda foi, mas depois, quando foi quase 3 anos e pouco, eu já comecei a passar mal. Daí. Hoje o macarrão não faz parte do não seu... Não posso nem ver, nem ver. Não faz parte do seu cadastro. Posso nem ver. Tem um amigo, um juiz, que fez uma festa pra mim especial, sabe? Eu não sabia que era macarronada. Quando eu descobri que era, eu fui. Perdi a amizade. Ele deve estar vendo isso aí. Lembrança nem um pouco boa. Bom, vamos lá em Veneza agora. Chegamos em Veneza, você descobre aquela cidade toda com canais. Você fazia ideia que ela era assim ou não? Não conhecia. Eu cheguei lá e aí quando eu comecei a andar por Veneza, né? Aí eu comecei a descobrir as ilhas. O reino do Anguila, que é uma coisa que eu vou te explicar, que o brasileiro não sabe o que é isso. Então o que é? As ilhas da Chioggia. O reino do Anguila é um local de Veneza que você pega um barco, você anda 1 hora e meia. Você sai num pantanal em Veneza. Que maravilha! Só que é uma cana que desce assim do mar Adriático, do fundo, de 5 metros, e chega em cima e ela dobra. E quando essa cana se dobra, ela vai formando um tipo de um paredão, assim, e as pessoas moram lá. São as pessoas mais pobres, né? E ali naquele lugar... Eles Mas plantam... elas ficam sólidas ali? É uma ali, cana que não é doce, ela seca e fica como se fosse um bambu, assim, chamado de cana. Daí elas dobram, e ali é tão grande esse pantanal que tem pessoas que se perdem lá no meio dos labirintos do barco. Isso eu nunca ouvi falar. Sim, e o reino do Anguila, por quê? Porque lá dá muito peixe-enguia, que eles vendem para toda a Europa, e é ali. E por isso que determina-se assim, o reino de Anguila, de Veneza. E essas pessoas que moram lá vivem desse comércio? Eles não têm dentista, eles têm problema dentário, eles plantam repolho, couve, alface lá e vivem bem lá. Mas só que eles são pessoas simples, né? Pessoas simples, porém, são bem abastados por causa da quantidade de enguia que dá na região. Bom, e você começou a pintar o quê? Aí você viu Veneza, quero saber o que você sentiu. Porque, na verdade, ela te encantou. Na hora que eu vi aquilo, eu não acreditei. Aí você vê as gôndolas, né? A gôndola é um barco que é utilizado para turista. E você se locomove com o vaporeto, que é um barco a diesel, antigamente era vapor, e vai para as ilhas. Aí já me levaram para Chioggia, que é uma das ilhas mais lindas, que tem as velas dos Bragossi, que é os barcos mais antigos do mundo, né, que estão em Veneza. Daí foi para Torcello, para Burano. Burano é uma ilha que as casas são todas coloridas. Lá, a renda principal de Burano é a renda de tricô, né, e peixe. Agora, tem Murano, que é a ilha onde que tem fábrica de vidro. Isso, a fábrica de vidro. Isso. É muito lindo aqui. Não é cristal, eles fazem beneficiamento do vidro lá, né? É fantástico. É. É muito bonito você ver o trabalho e o trabalho produzido e como ele é feito. É, até porque Veneza, o pessoal brasileiro, o veneziano, ele tem uma certa implicação, porque o brasileiro tem mania de defamar a Veneza. Fala, fede, tem rato. Não é verdade isso aí. Não, eu gostei muito quando eu conheci. É lindo aquilo. São 116 canais. Tem 118 ilhas. Ah, isso eu não sabia. 416 pontes. Tem 63 mil habitantes e 16 mil turistas diários em Veneza. E como foi você viver em Veneza? Foi melhor que em Verona? Ah, foi. Veneza já foi o começo do sucesso, né? Porque em Verona eu aprendi a restauração como ninguém, né? Tem 3 pessoas que fazem restauração como eu. E você tem uma técnica diferente que você trabalha, não é isso? Com restauração? Com restauração. Tem uma técnica única, perfeita, que eu aprendi em Verona. Por exemplo, na escola que eu fazia, primeiramente, quando você chega na frente da tela, você tem que lavar as mãos. Tem todo um respeito, sabe? Tem que pôr uma luva, tem que pôr uma touca na cabeça. Aí eles pegam um quadro antigo e faz vários tipos de rasgos nos quadros. Por exemplo, eles rasgam com estilete, você tem que arrumar. Não pode ter emenda atrás, não pode aparecer. Eles pegam o quadro, batem ele no pau, rasga, você tem que arrumar assim e aparecer emenda atrás. Isso eu aprendi. Depois você tem que conseguir a tinta da mesma data, da mesma época para fazer a reconstituição. E chegar na mesma cor. Mesma cor, depois eles fazem o carbono 14, a computação gráfica, vai bater o ano da tinta aquele ano. Isso é apenas um truque que faz É porque isso. A hora que você, quando você tem o matizado, fica complicado você. Fica. Eu acho que é bem difícil. E você faz esse trabalho aqui no Brasil, continua fazendo a restauração ou não? Ou você aprendeu e o tempo já não dá para restauração, é só pintar? Não, esses dias eu restaurei uma obra, que é a obra mais valiosa do interior de São Paulo, está em Sorocaba. Nossa, que bacana, onde? É um quadro de 16 milhões de reais, que foi feito quando o imperador, o Dom Pedro II, quando ele teve uma rebelião na época do Marechal Rondon, do Marechal Deodoro. Daí a tela dele foi rasgada, e daí 1880, e essa tela veio cair nas minhas mãos para restaurar.
E já ficou pronto o trabalho, perfeito? Ficou pronto e pertence ao Gabinete de Leitura Sorocabana, essa obra. Que interessante. É a obra mais... É o nosso Gabinete de Leitura, muita gente não conhece, vale até a pena a gente falar um pouquinho aqui. Tem um acervo maravilhoso, vale a pena ser conhecido. É um monumento de Sorocaba, o que existe lá dentro. Então, para aquelas pessoas que curtem história, que querem saber mais, que querem conhecer, o Gabinete de Leitura Sorocabano é simplesmente fantástico. Cuidado, assim, com carinho extremo, né? É, ali é. Tem um acervo e essa obra ali, ela é uma coisa assim fora do normal, sabe? Pela história dela, pela realidade, pelo que passou aquela obra até chegar ao gabinete, né? E o imperador esteve em Sorocaba para ser retratado por Jay Stuart, um pintor famoso mundialmente, um dos maiores da época, e ele era inglês. Ele vinha muito para Sorocaba, né? Ficava aqui ali na rua, me parece que a Monsenhor João Soares tinha uma casa com uma balaustrada muito bonita. E ele, Sorocaba era um dos locais preferidos para o nosso imperador vir. Muito bacana, você gosta de história, ele, né? Vinha quando ele vinha fazer os trabalhos da Fazenda de Ipanema, né? Você... Inclusive a inauguração daquela porta que está lá, ele fez a assinatura. Mas olha, ele não entende só de pintura, ele gosta de história e conhece história. Jeová, você ficou na Itália quanto tempo, em Veneza, pintando Veneza? Olha, a primeira vez eu fiquei 3 anos e meio, depois eu voltei consequentemente, sempre estou voltando para lá. Porque Veneza faz bem para mim hoje, né? E a sua preferência por pintura hoje? O seu estilo Jeová de pintar Veneza? É só Veneza ficou mesmo. Ficou conhecido... Sempre Veneza? É, eu faço outras coisas, mas eu não posso falar que faço. É isso aí. A gente faz, sabe? Uhum. Até porque hoje eu sou obrigado a fazer, assim, um segundo tema, né? Assim, ou outros temas. Passaram os 10 anos de Veneza ou não ainda? Ah, muito mais que 10 anos já. Então você já está apto a passar para outra Não, mas eu não tenho como sair de Veneza. Porque, por exemplo, quem vai para Veneza, ele consegue enxergar os mistérios, a magia que tem em Veneza. Não esgota? Não, porque aquilo Veneza é uma cidade que devido a ela ser milenar, tem coisas ali que o ser humano não consegue compreender. E você vai sempre? Vou sempre para Veneza. Eu gosto de Veneza. Esse é o tema predileto. Você está com Veneza e não abre. Ah, eu não sei o que é, viu? Depois que você vai uma vez para Veneza, você parece que casa com Veneza. Todas as pessoas são assim. É igual eu falo em Sorocaba, bebeu água do Supiriri, não tem como. É, quando ele era... Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre seus quadros. Fala o nome de alguns quadros que com os quais você se identifica mais e aí comenta sobre eles. Olha, as obras hoje que eu tenho, eu estudei muito tempo, eu pintei ruas de Sorocaba, pintei Paraty, né? Fiz tudo Paraty. Só que veja bem, por incrível que pareça, você faz, o pessoal não valoriza tanto, mas quando você faz aquilo que está no seu coração, parece que as pessoas veem com outros olhos, que é o caso de Veneza, né? Mas Sorocaba é uma jazida, nós temos centenas de lugares históricos aqui maravilhosos, como o Matadouro, né, que é um lugar que eu colocava o cavalete aí, uma vez por mês eu tinha que estar ali pintando. Você retratou aqui Sorocaba, Matadouro, a Catedral? Catedral de Sorocaba, Rua São Bento, Mosteiro, o casarão, a Casa Luiz de Almeida, a estação ferroviária, o fundo da estação que ninguém conhece, e outros monumentos que já foram, né, que infelizmente vieram a ser demolidos, né? E os seus quadros estão reproduzidos em várias revistas, é isso? Sim, são várias revistas, várias editoras que a gente tem a felicidade de estar gravando, né? E eles têm veiculado por aí. Isso daí. E você continua dando aula ou não? Aí você parou com as aulas? Não, hoje... Só se dedica à pintura? Não, eu continuo dando aula, sim, mesmo que muito poucas aulas, mas eu dedico mais mesmo ao estudo da pintura, porque é assim, a pintura é assim, por exemplo... Você está estudando o estilo impressionismo, né? Aí quando você acha que sabe, você tem que aprender, por exemplo, saber o que é o bizantino. Você tem que aprender o que é o neo-impressionismo. Aí você tem que aprender o acadêmico. Aí quando você pensa que está bom no acadêmico, você tem que começar a estudar outros estilos. Então a gente nunca consegue... Não consegue parar. Chegar a um... Falar, eu já sei, sabe? É uma coisa assim que... Cheguei à perfeição. Não tem jeito. E é sobre as premiações? Falar um pouquinho dos prêmios que você recebeu. Medalhas de ouro, medalhas de prata, menções honrosas. Olha, eu recebi muito prêmio aqui, fora do Brasil. Eu recebi... uma vez teve um salão de arte da Sociedade Esportiva Palmeiras, que teve um bom prêmio. Ajuntou os artistas do Brasil inteiro. Foram 1.000 artistas. Daí ficou 100... Desses 100 ficou 50, 50 ficou 10,
eu tive a sorte de ganhar com um quadro que é de um empresário de Sorocaba, essa obra, né? Depois, dentro desses prêmios, eu ganhei o Salão Paulista, Salão, sabe, Estadual, aquele salão que teve lá na da Secretaria de Estado da Cultura em São Paulo. Daí ganhei alguns prêmios também pessoal de trabalho, quanto ao CPI-7, que me, né, fui premiado com a medalha, com a comenda do Sesc Centenário, da Revolução Liberal de 32, e outros centenas de prêmios, menções honrosas, medalhas de prata, ouro. Tem até algumas medalhas de ouro que já enferrujou, né? Mas são muitas. Pelo tempo. Você recebeu o título de cidadão sorocabano, né? Você veio de onde, Jeová? Então, eu nasci na cidade de Rancharia, né? E veio para cá com que idade? Eu vim para Sorocaba eu já era de maior, já acho que tinha uns... acho que 1980 que cheguei aqui, mais ou menos, né? Essa data. Ótimo. Então a gente está... A Avenida de Ipanema ainda era de terra ainda. O Sorocaba mudou muito. Mudou muito. E a nossa entrevista, Jeová, vai ficando por aqui. Foi uma alegria receber você. E fica o convite para que você utilize o nosso espaço cultural aqui no Saguão, no Salvador Lopes, para trazer seus quadros, para mostrar esse trabalho maravilhoso que você faz. Fica aberta aqui, fica o convite para que você... para que você esteja mais próximo da gente através das suas telas, através das suas cores. Muito obrigada. Eu agradeço, para mim é um prazer, mais um espaço que se abre para o artista que é carente aqui na região de Sorocaba. A gente agradece muito por isso. E se Deus quiser, você volta em outra oportunidade. Nós ficamos por aqui. Até a semana que vem com mais Conexão Cultura para você. Thank you.